Vamos embora, vamos embora. Que bom que voltou, Chief. Redirecionei um pouco de energia para o seu traje. Vejo uma falha na matriz de calibração. Bom, pelo menos acho que é a matriz de calibração. Tá legal, siga a luz. Olha para cima. Agora para baixo. Parece bom. Vamos tentar para a direita. Agora à esquerda. O sinal do visor e as funções motoras parecem normais. Mas acho que tem um problema com os servomotores da sua mão. Tenta mexê-la. Calma. Você ficou um bom tempo lá fora. Eu sei que tinha alguma coisa aqui para checar o diagnóstico da sua armadura. Devagar, calma aí, grandão. Você não pode... Relatório da situação. Relatório da situação? O quê? Tenho que te mostrar uma coisa, Chief. Nós perdemos. Perdemos tudo. Não sobrou nada aqui. Eu nem sei que lugar é esse. Não, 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 não. Mas não é possível. De novo, não. Temos que ir logo. Preciso de uma arma. Arma? Eu só tenho isso. É o bastante. Espera. O que vai fazer? Improvisar. Fecha a porta. As baterias principais foram desligadas. Estamos presos aqui. Você tem uma bala. Eles têm um exército inteiro. O que você vai fazer sozinho? Eu já te disse. É o bastante. Tô vendo. Não podemos ir a lugar algum com um raio de estase ativo. Vamos desligá-lo. O raio de estase, as armas, tudo. Mas como você vai voltar? Vou dar um jeito. Nave inimiga contida no raio de estase. Exames iniciais inconclusivos. Implantar esquadrão para o hangar. Eliminem todos os sobreviventes. Eliminem! Chief, o que quer que esteja planejando, faça rápido.
Acho que tem uma saída ali por cima. Dá uma olhada nas escadas, Chief. Acho que tem uma passagem para a ponte lá.